Nesse vídeo eu vou comparar duas das maiores corretoras de criptomoedas do Brasil, Brasil Bitcoin e Mercado Bitcoin. Meu nome é Gabriel Brueto e aqui no Cripto na Rotina você aprende sobre cripto sem mimimi. Estou com meu Microsoft Word aberto aqui e eu deixei mastigadinho aqui para você, porque esse canal realmente ele te ajuda a investir em cripto da maneira correta e te dá as informações sem mimimi, sem frescura. Então eu separei aqui o mais essencial para você saber. Quais são as melhores coisas da mercado Bitcoin? Quais são as melhores coisas da Brasil Bitcoin? Para você ver qual que compensa mais para você. Então vamos lá. Ano de fundação. Mercado Bitcoin 2013, Brasil Bitcoin 2018. Então, o mercado Bitcoin é uma corretora mais antiga do que a Brasil Bitcoin. Então você pode falar, não, ela é mais antiga, então ela passa mais credibilidade, mais confiança. Nem sempre tem corretoras antigas que já quebraram também, são mais antigas, né? Recentemente teve a Bitcoin 2U, que é mais antiga do que as duas e quebrou então isso também não é indicativo de nada mas ela é uma pioneira mercado bitcoin de certa forma o brasil bitcoin também é porque 2018 também não tinha tantas corretoras assim então são duas corretoras aí que já estão há bastante tempo no mercado cripto é, em questão de moedas a mercado bitcoin ela tem mais opções tem mais de 200 criptos a brasil bitcoin tem mais de 50 criptos para você poder negociar recentemente listou algumas Algumas memecoins, algumas outras criptos lá interessantes também. Então você pode negociar aí mais de 50 criptos na Brasil Bitcoin e mais de 200 na mercado Bitcoin. Eu separei as funcionalidades mais interessantes que eu acho das duas corretoras Na mercado Bitcoin, tem renda fixa digital, então isso é muito bom para quem quer um investimento sem tanta volatilidade. Então basicamente você investe em tokens de precatório, de consórcio, essa classe de ativos né, que eles chamam de ativos do mundo real. Você pode investir através da Mercado Bitcoin, que ela é uma das principais plataformas para isso inclusive, Stake, né, você colocar suas criptos para render. Mercado Bitcoin também tem essa funcionalidade. E o Aprenda e Ganhe, que basicamente você estuda sobre uma cripto e no final você vai lá e consegue ganhar um pouquinho daquela cripto, né? Tem algo muito parecido lá no CoinMarketCap também, se vocês quiserem, né, estudar e ganhar um pouquinho de cripto é sempre bom, né? Cripto de graça. E aí falando sobre cripto de graça, a Brasil Bitcoin tem uma funcionalidade de cripto grátis, que é tipo uma raspadinha mesmo. Você raspa ali todo dia, você tira um pouquinho de cripto, você pode ganhar até mil reais. Né? Não é fácil tirar os mil reais, então pode ir raspando todo dia aí para ver se você tem sorte. É, normalmente são alguns centavos, mais que é cripto de graça. Né? Então é, você vai acumulando esses centavos aí, pode chegar um momento aí que você vai ganhando um dinheirinho e pode né, ganhar os mil reais, que é o prêmio máximo. Pagamento de boletos com criptomoedas. Brasil Bitcoin é a única corretora que eu sei que tem essa funcionalidade. Você consegue pagar qualquer boleto, boleto de água, de energia, de internet, qualquer boleto que você tiver, você consegue pagar com qualquer cripto. funcionalidade muito legal, já utilizei, já mostrei aqui no canal também como é que funciona, eu vou deixar aí no card para você assistir. Outra coisa também que é muito legal da Brasil Bitcoin é o OTC automatizado. Então, o que é OTC? Basicamente, quando você está no Spot, que é um mercado onde. Todo mundo aqui praticamente negocia, pouquíssimas pessoas aqui já negociaram em OTC, porque são negociações de alto volume. Se você já, já negociou em OTC, comenta aí para eu saber. Se você é um cara que tem bastante dinheiro, que precisa negociar altos volumes. Então, basicamente, o que é OTC? Em vez de você comprar no livro de ofertas de um outro usuário da Brasil Bitcoin nesse caso, que está colocando uma ordem ali, por exemplo, você quer comprar e o outro usuário quer vender. Aí a Brasil Bitcoin intermedia, né? Você que quer fazer uma compra e a outra pessoa que quer fazer uma venda, ela é o intermediário que vai ajudar a fazer, digamos, esse match para a negociação sair, e ela vai ganhar uma taxa ali. Só que qual que é o problema disso? Se não tiver liquidez suficiente, né, para os usuários ali colocando as ordens. Se não tiver essa liquidez suficiente, você pode ter um preço final muito ruim. No OTC, basicamente você compra direto da corretora, nesse caso, da Brasil Bitcoin. E o mais legal é que a maioria dessas mesas de OTCs elas são no Telegram, no WhatsApp, então você tem que ficar pedindo cotação ali manualmente e tudo. No caso aqui, você. Ah, eu quero comprar um milhão de reais de USDT duas horas da manhã. Você pode ir lá na plataforma da Brasil Bitcoin e comprar. Então isso é muito legal. Pacotes de cripto, que basicamente o que é isso? Você pega várias criptos, junta num pacote só e compra somente esse pacote. Então, ah, eu quero me expor no setor de metaverso. Você compra o um pacote de metaverso. Quero comprar. Moedas do setor de DeFi, você compra o um pacote de DeFi. É, e tem vários pacotes de futebol, as maiores criptos né, para o valor de mercado. É bem interessante isso aqui. Também é outra questão aqui, né, outra funcionalidade que eu acho que só o Brasil Bitcoin tem hoje no mercado. E uma funcionalidade recente que foi lançada é a função cobrar. E qual que é a funcionalidade disso aqui? Você enviar uma cobrança, você é um freelancer, um profissional autônomo, você quer receber pagamentos em cripto. Até você que recebe de fora, por exemplo, você pode enviar um link de pagamento ou um QR Code, a pessoa te paga em cripto, você já recebe o valor convertido para reais, evitando a volatilidade. Outra funcionalidade legal, e que eu já até ensinei aqui também, é você... É, conseguir gerar essa cobrança e colocar o QR Code na sua loja física. Então você consegue receber pagamentos em cripto, o cliente pagou, você já recebe o valor convertido para reais. Então na prática é como se fosse um PIX ali na sua conta bancária. Então isso é muito legal também, facilita a adoção do pagamento em cripto. É uma funcionalidade incrível aí que eu já fiz um vídeo demonstrando ela, mostrando como é que você aceita pagamentos utilizando a função cobrar. Vou deixar também aí no card. Para você assistir, outro ponto importante é que eu sei que vocês que estão aqui no canal, várias pessoas né, que assistem meus vídeos, não gostam de fazer KYC. Então, quando você vê aqui não verificado e verificado é esse aqui, não verificado é sem o KYC e o verificado é com o KYC. Então, o que, que você consegue fazer na Mercado Bitcoin e na Brasil Bitcoin se você não enviar foto de documento, selfie, essas coisas para você fazer a verificação de conta? Na mercado Bitcoin você pode depositar 50 mil a cada 12 meses. Então você tem 12 meses ali, você pode acumular né, 50 mil em depósitos. Se você passar disso, né, você não consegue é, mais realizar depósitos, né. Então você tem esse agregado de 50 mil a cada 12 meses e consegue sacar 500 reais somente a cada 24 horas. Então você tem aí um limite de depósito, um limite de saques aqui na mercado Bitcoin. Na Brasil Bitcoin para contas não verificadas Pode depositar até 10 mil agregado. Você não consegue depositar mais do que 10 mil. Bateu 10 mil, você precisa fazer a verificação de conta se você quiser fazer depósitos de reais. E não tem limite de saque. Então, no caso aqui da Mercado Bitcoin, que tem um limite de 500 reais, que é um limite bem baixo, né? a cada 24 horas. Na Brasil Bitcoin não tem limite. Né? Para contas verificadas na Mercado Bitcoin, não tem limite de depósito. E você pode sacar 20 mil reais a cada 24 horas. Para sacar acima disso, tem que falar... Tem que fazer, eu coloquei errado aqui, né? Tem que falar com o suporte. Então, é um ponto que eu não gostei aí, né? Porque é um pouco burocrático. E eu vou falar um pouco sobre suporte também no mercado Bitcoin daqui para frente. É, contas verificadas na Brasil Bitcoin. Você pode depositar 80 mil mensal, que é um limite legal. E não tem limite de saque. Então, você pode sacar é, com conta não verificada e verificado o tanto que você quiser. Não tem limites de saque, o que é algo muito bom. A negociação ativa no mercado Bitcoin é 0.7 e a passiva é 0.3 ela tem disparadamente as maiores taxas do mercado. Na minha opinião isso é muito devido ao nome. O mercado Bitcoin é uma corretora muito famosa, com certeza é a mais famosa aqui do Brasil. Não quer dizer que é a melhor, mas é a mais famosa. E a Brasil Bitcoin é 0.5 na ativa e 0.20 na passiva. Então você consegue economizar uma grana, né, fazendo negociações na Brasil Bitcoin. Para saque de reais, aí já é o contrário. Aqui a Brasil Bitcoin perde de lavada para o mercado Bitcoin, que tem taxa zero para saque de reais. E no caso da Brasil Bitcoin é 0,5 mais 1,99. Então é uma taxa alta, é a mais cara do mercado nacional, se eu não me engano. E se você sacar abaixo de 200 reais, a taxa é de 2,99 fixa, né? Então é acima de 200 reais, entre esse modelo, né, de 0,5 mais 1,99, abaixo de 200 reais, a taxa é 2,99. Para saque de Bitcoin, 0.00004 BTC. Então você tem uma taxa fixa. No caso da Brasil Bitcoin, é dinâmico. Então depende da rede. Não tem uma taxa fixa. É, no caso de saque de USDT, eu coloquei só Bitcoin e USDT, porque normalmente as suas operações vão ser praticamente todas nessas moedas. Então não faz sentido eu falar de todas as moedas, que talvez você não saiba nem quais são. Então, as mais principais, né? Bitcoin e STT. No caso da Mercado Bitcoin, para saque de STT na Rede Tron, que é a rede aí normalmente mais utilizada, é dinâmico. Então, depende ali da rede. É Pelo menos é isso que consta no site da Mercado Bitcoin. No caso da Brasil Bitcoin, é 1,2 fixo. Então, você pode sacar 10 USDT ou 1 milhão de USTT. É a mesma coisa. 1,2 USDT, a taxa de saque aqui na Rede Tron no Brasil Bitcoin. Um ponto interessante da Brasil Bitcoin é que ela tem a rede Ethereum e Polygon também. Recentemente né, foi integrado a rede Polygon, então se você for fazer saques pela rede Polygon, normalmente né, sai mais barato do que na rede Tron também. Eu já testei, já usei rede Polygon lá na Brasil Bitcoin. Teve operações que eu paguei poucos centavos, enquanto eu pagaria 1.2 se eu fosse sacar na Tron. Caso do suporte aqui, que é muito importante você analisar essa questão, poucas pessoas analisam, né? Se der algum problema, se der alguma coisa que eu preciso conversar, como que eu vou entrar em contato no suporte? É fácil, é burocrático tudo mais. É uma empresa confiável em termos de suporte, então isso aqui é um ponto que eu levo bastante em consideração. No caso da mercado Bitcoin, tem que abrir um ticket, então isso é muito chato. É, acho que é na Melios ou na AME, não lembro agora é a empresa que também é o mesmo modelo, né? Você não tem um chat em tempo real que você consegue enviar e aí um atendente te, te responde não você tem que abrir um ticket e esperar ele te responder isso não gostei nem um pouco e meio escondida né, na barra ali inicial do site mas não é tão visível não né? acho que suporte tem que estar um negócio muito visível ali no site que é algo extremamente importante achei é, meio ruim essa, esse processo aqui da mercado Bitcoin e o reclame aqui da mercado Bitcoin tá bom 8.6 então é uma nota muito boa a maioria das corretoras nacionais elas têm um reclame aqui muito bom são corretoras que se preocupam com suporte, então isso é excelente. E no caso da Brasil Bitcoin, é por chat ou e-mail. Então, logo quando você entra na Brasil Bitcoin, tem um chat ali. Você já consegue enviar a mensagem, receber a resposta de algum atendente. Ou e-mail também. Já está bem visível ali no site o e-mail para você poder entrar em contato. Reclame aqui da Brasil Bitcoin, bem maior: né? 9,4%. É a maior nota do mercado brasileiro em corretoras nacionais aqui. Então, um reclame aqui muito bom, que mostra as duas empresas, né? Estão é, preocupadas ali com o atendimento ao cliente, né? O um reclame aqui tá muito bom, mas da Brasil Bitcoin realmente impressionante, um 9,4. Para você que me acompanha no Instagram, se você não me acompanha, segue aí. Você sabe que eu sou gerente comercial da Brasil Bitcoin. Então, logicamente, que eu vou escolher a Brasil Bitcoin, até porque tem funcionalidades lá que eu realmente utilizo: pagamento de boleto, cobrar, tem algumas funcionalidades ali que eu utilizo realmente é, todos os meses. Então tem coisas que eu só vou achar na Brasil Bitcoin e nem é somente comparando com o mercado Bitcoin. Comparando com qualquer outra, tem funcionalidades que eu vou achar somente na Brasil Bitcoin. Isso significa que a mercado Bitcoin é uma corretora ruim? Não, uma corretora que está desde 2013 e tem uma base de clientes enorme. Então, logicamente que sim. É uma corretora boa que as pessoas utilizam, mas eu prefiro a Brasil Bitcoin. Eu acho uma corretora extremamente subestimada, tem muita coisa legal lá dentro. Eu vou deixar mais um vídeo de comparativo de corretoras brasileiras para você assistir na sequência. Vale muito a pena e eu abordo outras questões nesse vídeo também. Então, só clicar aí na tela e assistir.